Não, não é som, isso é ao vivo. Perguntas. Ah, mas é, isso é fácil até. É perguntas de escolha múltipla. Tira daqui um papelito. Ora, pergunta? Ah, é o 9 ou é o 6? Ah, só temos que ter um like. É o 9. Acabou. Sim, eu sei. Em Rurouni Kenshin, ou Samurai X, o que significa o kanji que sabe nós o que essa cara tem nas costas? Resposta: Mau, Bad, Whatever. Pois é. Pois é, muito querido, mas falhaste aqui miseravelmente. Ah, tiveste escolha múltipla, tem A, B, C e D. Não, querido, não tem. Eles é que têm de responder. Pronto. Portanto, se a equipa não se importasse, tirava mais um papelinho. Ah. Pronto, tira outro papelinho. Foi minha culpa, foi minha culpa. Um salve para o papelinho. Foi minha culpa, é. Admito. Pergunta 6. Vai lá, esta aqui é de escolha múltipla. Ah, é 7. Esta não é de escolha múltipla. Qual é o Pokémon número 387 segundo a National Dex? Equipa e metam-nos aqui a dançar. E depois vemos se o público gosta. Em própria equipa de dança. Próxima equipa de falhou e dança. Próxima equipa tira um papel para a equipa que falhou dançar. Ah, ok, ok. That's good. Querem? Sim? Querem? Sim ou não? Correto, representante, vai tirar um papel, está bem?